pessoal, aqui vamos subir então, é a trilha do Carrapicho, é um hardzinho aqui na região de Caxias do Sul também. E vamos lá, acompanha a trilha aí que essa aqui é bala também. Vai. Olha, não sei se não vale a pena tu descer aqui embaixo. É, eu também acho.
Aí pessoal, ó, aqui tem um desafio, ó. O dia que tiver mais seco a gente vai gravar aqui. Vamos tentar subir aqui.
Aí tem que se ligar.